Vamos embora que a excursão já está caindo. Vamos. Olá, Aleska. Você deixa de ser moleque, hein? Sobe já nesse ônibus, vai. Dona Rosa, nós não vamos voltar para Curitiba, não. Mas por que, Cláudia? Depois eu explico. Entrega essa carta pro Geraldo, Dona Rosa, por favor. Que loucura é essa, minha filha? Você mora lá, tem sua casa, seus amigos de verdade. Diz pro tio Zé que assim que possível eu mando notícias. Tá bom? Vamos cuidar da nossa vida, minha filha. Mas onde é isso? Vamos. Vem com a mamãe. Como vai, senhor? Oi, salve, tio Zé. Sabe que Dona Cláudia mandou entregar esta carta para a senhora. Ué, para quê? Ela foi viajar, não? Eu sei que ela viajou, eu que autorizei. Aliás, já tinha que ter voltado. Eu não sei nada. O senhor abre carta, lê carta, tem explicação. Não... Mas que história é essa? A Cláudia se mandou? Se mandou pra onde, Geraldo? É, a desgraçada não diz, por lá. Ela só diz assim que quando arrumar uma casa, ela vai mandar o endereço pra visitar a Maria Carolina. Mas ela não explica onde tá, nem quando vai, também... O que é que tá acontecendo aqui, hein? É que parece que a Cláudia esticou a viagem. Quem esticou a viagem, o quê? Aquela desgraçada raptou a minha filha! Eu vou dar parte dela pro juiz! Vai com calma. A Cláudia estava precisando viajar. Mas ela não tem direito de sumir com a minha filha assim, sem mais nem menos, não. Ela não sumiu com a sua filha. Ela foi viajar porque foi muito hostilizada por todos vocês aqui. Ela estava precisando espairecer. Ela não quer separar sua filha de você. Tanto é que lhe mandou uma carta. Mas se aquela pistoleira acha que porque ela mandou essa carta eu vou ficar quieta, ela tá enganada, viu? Eu vou atrás dela. Eu vou acabar com a raça daquela vigarista.